Olá, nessa aula nós vamos aprender um pouco sobre o FD Local SQL. Esse componente ele é bem útil porque ele permite que façamos em memória selects de diversas fontes de dados, tá? Então, por exemplo, eu tenho duas bases de dados, uma no Postgres e outra no Firebird. Mesmo tem a tabela nas duas, né? E eu quero juntar. Eu tenho duas bases de dados Firebird com a mesma tabela ou com tabelas diferentes e eu quero fazer um select nessas duas bases de dados, juntando esses dados. Então, por exemplo, hoje o Firebird a gente sabe que ele não me permite fazer isso diretamente, né? Já com o local SQL eu consigo fazer isso. Aqui eu estou com a página aberta então do Help do Delphi, né? Lá no DocWiki da Embarcadeira. E estou aqui com o local SQL FireDAC aberto, tá? Quem quiser depois dar uma lida, aqui tem tudo a respeito dele. Resumidamente, o que ele faz é criar uma base de dados SQLite em memória e onde você pode executar a maioria dos comandos que o SQLite suporta. Só que as fontes de dados são variadas. Vou mostrar para vocês ali depois. O exemplo que nós vamos utilizar na aula, ele está aqui no Git, tá? Então é só ir lá no github.com, Silveira, FireDAC Demos. E vai ter lá um demozinho, né? Local SQL, tá? Então, vamos aqui primeiro a montagem, tá? Então aqui eu fiz um aplicativo bem simples, tá? Não tem nada de... É um form, né? Um botão aqui em cima e um dbGrid. Aqui eu tenho duas conexões. Então tem uma conexão Firebird e tem uma conexão Postgres, que eu configurei aqui. Então uma está apontando para o nosso banco de dados lá do curso de FireDAC, é do tipo Firebird. Outra está apontando para o nosso banco curso FireDAC lá no Postgres, então as duas estão aqui, ó, tá? Eu tenho essa tabela local SQL nos dois bancos, então tá aqui. Aqui eu tenho alguns itens cadastrados com a descrição e o nome do Postgres, e aqui eu tenho alguns itens cadastrados e a descrição do nome do Firebird para a gente ver que está juntando, tá? Então tem duas fontes de dados de tipos de banco de dados diferentes, poderia ser igual também, tá? Mas aqui eu quis mostrar que dá para fazer bastante coisa interessante. Voltando aqui, então eu configurei essa aqui para aquele banco Firebird e essa aqui para o banco Postgres. Aqui eu tenho uma query. Essa query ela faz um select asterisco lá naquela tabela local SQL. Está ligada aqui no connection Firebird. E aqui a mesma coisa, select asterisco local SQL, só que está ligado no banco Postgres, né? Então se eu vier aqui dentro dela aqui e executar, ele vai mostrar lá os dados do banco Firebird. Mesma coisa vai acontecer nessa outra, só que mostrando os dados do banco Postgres, tá? Perfeito. Então tenho duas conexões, duas queries. Aí entra o componente local SQL, tá? Então eu coloquei um componente local SQL aqui, tá? E liguei as duas queries nele, ó. Então local SQL aqui é a propriedade, ó, tá ligado nele. Então eu tô com essa query ligada aqui, essa query ligada aqui. Perfeito. Eu adicionei um terceiro FD Connection aqui, tá? FD Connection normal. E a única coisa que eu vou fazer nele é configurar ele para SQLite. Não vou mudar nada aqui, só vou botar aqui, ó, SQLite, tá? Só isso. Aqui fica tudo como está. Ok. E aí eu vou ligar o meu local SQL nesse componente, nesse FD Connection que eu acabei de colocar ali configurado para SQLite aqui. Então vamos recapitular aqui até o momento. Então eu tenho as conexões para cada banco. Tem as queries dos dados que eu quero buscar em cada banco, né? Liguei as duas queries no componente FD Local SQL, configurei um FD Connection para SQLite, tá? Não mudei nada, e conectei o local SQL nesse connection que eu acabei de colocar aqui com o SQLite. E ativo ele aqui, ó. Vou colocar o active dele true. Perfeito. Com isso, eu já tenho uma base de dados em memória,
que está unindo essas duas carries aqui, ó. Então, se eu vier aqui no local SQL aqui, ó, quando eu ativar ele, vocês vão ver que em datasets aqui, ó, do local SQL, aparece as duas carries, os dois datasets, carry Firebird e carry Postgres. Se eu deixar o name em branco aqui, ele vai usar o nome do dataset. Se eu colocar um outro nome aqui, sei lá, Firebird, ele vai usar o nome que está aqui no name, tá? Nesse caso aqui, nós estamos deixando em branco para usar o nome da carry mesmo. Tá. Aí eu vou colocar uma outra carry aqui. E nessa carry eu vou fazer a união do que eu quero. Então aqui, ó, eu tenho a carry Firebird e a carry Postgres. Ó, vou executar o que ele acabou de fazer. Deixa eu pegar aqui que tá. Ó, ele acabou de pegar os dados do Firebird que está numa carry e juntar com os dados do Postgres que está em outra carry, tá vendo? Então aqui eu fiz um select simples, né? Select asterisco. Tá vendo? Ó, que eu estou fazendo from para o nome do dataset, que está aqui no local SQL. Ó. Depois que eu ativo ele, ele aparece aqui em datasets. Lembrando que se eu quisesse trocar o nome dele aqui, ó, se eu colocar file, fb file, por exemplo, e aqui eu colocasse postg. Agora, se eu for lá e executar aquela query, vai dar um erro, porque ela não reconhece mais. Ó. Olha lá, viu? Não reconhece mais. Então, agora o que eu vou fazer? Deixa eu fazer um comentário aqui. Vai ser o file e o postg. Isso aqui eu só estou comentando para não perder aqui. Não, vou fazer diferente. Só comentando para não perder os nomes. Ó, então tá vendo? Ó, ele reconheceu aqueles novos nomes que eu coloquei lá, tá vendo? Vou voltar aqui, ó, e apagar lá. Então, se eu quiser deixar com o nome mais amigável, né, fica mais fácil, então, tá um ok aqui. Deixa eu voltar lá, datasets, e deixar em branco aqui, e deixar em branco aqui de novo, para poder ficar com o nome do dataset. Se eu voltar aqui, agora ele vai funcionar normal. Tá vendo? Então é isso aí. Vamos ver aqui no abrir local SQL o que eu fiz. A única coisa que eu fiz foi fechar a conexão local, fechar a conexão Firebird, fechar a conexão Post. Quando eu faço isso aqui, eu fecho todos os datasets. Eu ativei o local SQL e fiz um open na carry local, que é aquela carry onde está nosso select juntando aqui. Ó. Aqui é um select bem simples, né? Deixa eu rodar aqui. Então, quando eu pedi para abrir aqui, ó, ele foi lá e fez a seleção nas duas bases e juntou uma base de dados local. Bem simples. Aqui eu tenho só os componentes lá do FireDAC UI, né? E os driver links, tá vendo? Então tem o driver link do Postgres, do Firebird e do SQLite, que vai ser usado aqui para query local, tá? Então é bem simples, ajuda muito isso aqui. Às vezes eu preciso juntar dados de duas tabelas, tabelas em bancos de dados diferentes, eu preciso fazer um select juntando alguma coisa aí. Ali eu fiz um union, né, bem simples, mas poderia ser um select maior, com mais coisas. Dá para fazer tranquilo. Se eu viesse aqui, por exemplo, e usasse, em vez de usar, deixa eu só ver aqui quais os campos mesmo, que eu lembro. Ó, eu poderia vir aqui e fazer assim, ó, ponto de descrição. Aqui a mesma coisa, para pegar só a descrição, por exemplo. Pronto, ó, tá vendo? Então ele pegou só a descrição. Então assim, dá para fazer select aqui como quiser, sem problema nenhum, tá? Bom, é isso aí que eu tinha para mostrar então de local SQL. É algo muito útil, né, pro dia a dia, principalmente para quem trabalha com mais de uma base, às vezes bases de dados heterogêneas, diferentes. Então ele ajuda bastante. Só recapitulando aqui, então eu tenho duas conexões base de dados diferentes e tenho aqui a in-memory e o local SQL juntando todo mundo, tá? Bom, é isso aí. Até a próxima aula. Um abraço.